Antes, hein? Quantum Break? Eu vou levar o laptop ao departamento de ciência. Não, prefiro fazer eu mesmo. O Will criou um jeito de parar a ruptura. Vamos viajar ao passado, para recuperá-la. Você pode nos ajudar a ir mais rápido. Uma mulher chegou perto e disse que vinha do futuro. Jack, aquela mulher... Era você. É isso. Ei, espera, espera! Cadê ela? Não tive escolha. Beth, o que aconteceu? Eu não estou errado. Você não pode. Não! Então, o que fez depois daquilo? Não foi pessoal? Não. E aí, pessoal? Que merda! Vamos lá! Cheguei lá depois do início da ruptura. Tarde demais para interromper antes que tudo começasse. Mas não era tarde demais para salvar o Will. Você só precisava chegar a tempo até ele. Sim. Esse era o plano. Base, temos um vídeo de segurança dos irmãos Joyce escapando pela sala do servidor no andar mais baixo. Incursão 3, interceptem agora. Preparem outra unidade de extração para remover o núcleo. Podia ter seguido o Will. Sabia que caminho ele seguiu. A escotilha estava trancada. Precisei fazer o caminho mais longo. Ok. Preciso ir até a biblioteca. Preciso chegar no Will antes que seja tarde. Caramba, pô! O que é isso? Caramba, pô! O que é isso? Trancada. Preciso achar outro jeito de sair daqui.
Gatunos, preparem os soldados pesados no estacionamento subterrâneo. Não tenho nenhuma resposta da incursão 3. Talvez seja uma ocorrência. Onde é que está aquela equipe de extração? Já era pro núcleo ter sido colocado no helicóptero a essa altura. O Hatch tinha razão. Deviam ter mandado o Limburg entrar primeiro para lidar com aqueles Jorge cuzões. A ordem foi de prender com vida, se possível. Com vida não é o forte do Burke. É sério, cadê aquela maldita equipe de extração? Lembro que eu e o Will estávamos indo pro pátio quando aquele lapso começou. Era lá que eu precisava liberá-lo. Você nunca tentou impedir a Monarch de extrair o núcleo. Eu só consegui voltar ao passado graças ao roubo do núcleo. Eu não queria atrapalhar essa lógica.
Estacionamento subterrâneo. Deve ser o caminho mais rápido. Eu e o Will tínhamos escapado do laboratório após o experimento. Pareceu que a Mona que estava lidando com outras pessoas além de nós. E era comigo desde o começo. A equipe de ataque já era. Joyce! Encostou as nove, a equipe.
equipe de ataque já era inquisitiva. Amigo identificado! Puta merda, subestimamos o cara. Acabem com ele, custe o que custar. Atacando Joyce! Na sala dos alunos. Sicário 4, isso não é possível. Recebi relatos de tiroteio no estacionamento do subsolo. Tem certeza que é o Joyce? Me dê confirmação visual. Você não esperava me ver em dobro, né? Baixo? Preciso da senha. Preciso. Como se eu soubesse. Vamos ver o Wade. Controle de passagem. Não tem o código. Preciso da senha do portal. Preciso de mim lá em cima. Como se eu soubesse. Vamos ver o Wade.
Vou ter que ir atrás deles. Quark? Prédio de física. Precisamos juntar as testemunhas. Deve ser porque eu não estou usando essa calça ridícula de astronauta. Ordens do Red. Tá bem. 665. Okay. Prepare a sua equipe para o combate. Tô com um pressentimento ruim a respeito disso. Ainda não terminei com você. Conectei esse monstro à energia do campus. É a última vez que conto com o puto do Wade pra trazer a bateria. Temos um contato! Ele tá ali! Última bala! Ataque de supressão!
Preciso chegar no Will antes que seja tarde. De eletricistas, vocês não têm nada. Pois é, isso não é nada bom. Ainda tem barricada na porta. Tem gente aí dentro. Como o Joyce conseguiu derrotar aqueles agressores? É óbvio que ele não está sozinho. Aposto que tem pelo menos 5 deles trabalhando em conjunto. Então, fiquem bem atentos. Preciso ir até a biblioteca. Preciso chegar no Will antes que seja tarde. Não tenho tempo a perder. Preciso ir até o Will. Merda. Demorei. Tenho que chegar antes que ele na biblioteca. Mandaram patrulhar os telhados. Já tem uns homens lá em cima. E eles querem mais. Converse com o Serene se não concordar.
De evacuação na linha. O núcleo da máquina do tempo está a caminho. Estamos com o William Joyce na biblioteca, aguardando ordens. Câmbio. Anda logo, Jack. Ok. Mantenha uma equipe básica e aguarde a chegada do atual da Monarch. O resto do pessoal deve se reunir no cais, no terreno de extração de Cronon. Aguardem por instruções. A biblioteca vai explodir em 5 minutos. Não estamos recebendo resposta da unidade de franco-atiradores. Investigando os telhados de imediato. Me informe. Acho que eu ouvi alguma coisa. Vasculhe a área. Armas liberadas! A linha, essas histórias aí, porra. Onde ele tá? Eu quero uma resposta. Cadê o Joyce, porra? Deixa.
base. Aqui fala o atual da Monarch. Cancele o pedido, estou a caminho. Eu cuido do Jack pessoalmente. Você ouviu o que ele disse? Vai na manha. Aguenta firme, Will. Tá quase. Ok, preciso ir até a biblioteca. Preciso chegar no Will antes que seja tarde. Quem eles viram aqui em cima? Não sei, mas vou dar 30 segundos pra gente descobrir. Depois vamos dar o fora na moral. Não quero estar preso nesse telhado... Abrir fogo! Você tá indo... Se o Joyce está na biblioteca, quem eles viram aqui em cima? Não sei, mas vou dar 30 segundos pra gente descobrir. Depois vamos dar o fora na mão. Base, estamos em contato, câmbio! Certo. Thank you.
na linha, chegando na porta dos fundos da biblioteca. Ah, não. Não. Preciso descer pra lá. Não tenho tempo a perder. Preciso ir até o Will. Tenho que ir até a biblioteca. É pra lá que estão levando ele. Esperem pra explodir a biblioteca. Vou entrar. Puta merda! Will! Ele já foi. Pro saguão. Pro saguão. Meu tempo tá acabando. Por quê? Por quê? Quem é ela? Ela sabe sobre a ruptura. Eu confio nela. Bom saber que você confiou em alguém. Will! Isso é uma loucura. Não custa nada deitar. Custa sim. É por isso que eu posso arriscar até você como inimigo. As coisas precisam acabar assim. Não podemos deixar isso acontecer. Nunca vou parar de tentar. Levei anos para aceitar o que precisa ser feito. Mas não temos anos à nossa frente. Will! Ele já foi. Pro saguão. Pro saguão. Meu tempo tá acabando. Por quê? Por quê? Quem é ela? Ela sabe sobre a ruptura. Eu confio nela. Bom saber que você confiou em alguém. Will! Isso é uma loucura. Não custa nada tentar. Atira. Eu não queria que fosse assim. Vamos, temos que ir. Jack! Me salvou. Bem-vindo de volta. E aí, Will? Um presente. Medida de resposta. Como? Oh, Jack. Will! Vamos! Anda, Will! Vamos! Tava com a Monarch o tempo todo. Ela funciona. Você veio do futuro. Por mim?
A ruptura não foi resolvida? Ainda não. Isso funciona? Em teoria, sim. Vamos para a máquina do tempo. E voltar para o momento de onde você veio. Não. É o único jeito. Vamos interromper a ruptura aqui. Neste tempo. Agora. Me escuta, Jack. A ruptura não foi resolvida no tempo de onde veio. Qualquer tentativa vai dar tudo errado. Pessoas vão morrer, Will. Você não viu o que acontece entre hoje e o futuro? Não, mas você viu. O que você fez criou uma cadeia de eventos que não pode ser quebrada. Olha, a gente não sabe... E se pudesse ser quebrada, arriscaria o mundo inteiro. Temos uma única chance. Isso é importante, Jack. Olha, eu sei que é importante, ok? Conforme-se, Jack. Sabe, tudo que você fez para chegar neste lugar é necessário. Acredite. O passado está definido. Mas o futuro não é... Tá. Temos que ir. Por aqui. Se o que você disse é verdade, então como eu te salvei? Eu te vi morrer, Will. Pensa, Jack. Você nunca viu morte física? Não, eu vi um telhado caindo em cima de você. O que criou uma ilusão da minha morte e te trouxe aqui para garantir que aquilo continuasse sendo apenas uma ilusão? É um ciclo. Se o tempo é um ovo, olha, então... sem metáforas de ovos. Precisamos sair daqui e ir até a Bradbury. A Brad... Oh, se abaixa! Vem aqui! Falou uma carnificina aqui. Preciso tomar um ar. É bom os limpadores chegarem logo. Espera irem embora. Olha, eu sei que é informação demais pra cabeça, mas o fato de que você conseguiu me salvar e ainda manteve a ilusão da minha morte prova ainda mais o que eu tô dizendo. O passado continua intacto. Nada muda. E prevalece o princípio de autoconsistência de Novikov. Ah, ótimo! Depois comemoramos com um toca aqui. Tá bom. Vamos salvar o mundo primeiro. Vamos lá encontrar a escolta. Ok, eles já foram. Vamos lá. Que estranho você ter esperado. Parece até que você tá me ouvindo. Olha, da última vez em que não dei ouvidos a você, ocorreu a ruptura. Tô bem disposto a seguir as suas ordens. O meu irmão não fala desse jeito. Eu sei. Beleza, vem por aqui. Tem uma porta, por aqui. Não podemos arriscar ajudá-los. Sei o que acontece se a gente... E ainda vai acontecer, Jack. O que eu falei naquela hora era sério e não existe nenhuma exceção. Se você cair na tentação de tentar mudar o que não pode ser alterado, talvez vá tudo por água abaixo. Por favor, Jack, o nosso futuro depende disso. Você disse que a Monarch estava com a medida de resposta esse tempo todo. Como? Por quê? O Paul estava usando isso como combustível para algum tipo de programa zoado de sobrevivência. Ah, eles devem ter reaproveitado tudo como um regulador local do campo de Cronon. Temos que ir embora, Jack. Não dá para arriscar ser visto aqui. Sim. Legal, já chega.
Que merda! Que merda. Que merda! Sempre achei que fosse a Betty Wilder que tivesse e protegesse a medida de resposta. Foi ela quem me avisou e instruiu a construí-la. Eu sei. Você conheceu ela? Ela tá ajudando? Estava. Ah, entendo. Vamos, este lugar não é seguro. Mm-hmm.